Bom final de tarde, amigos da Destaque Rural. Estamos chegando para mais uma edição do Destaque Rural Notícias. Edição de hoje, sexta-feira, dia 4 de maio de 2018. Eu sou Moisés Cristiano. Quero te lembrar que você pode participar deste programa mandando aí o seu recado, mandando a sua sugestão, inclusive de assuntos que a gente pode falar no nosso programa Destaque Rural Notícias. Também você pode mandar perguntas e se posicionar, dizer o que está achando do nosso programa nas redes sociais em que estamos ao vivo nessa edição do Destaque Rural que está começando agora. Alguns assuntos que hoje a gente vai falar aqui nessa edição do Destaque Rural. Vamos comentar sobre a colheita da soja no Mato Grosso, que foi concluída. Também sobre o açúcar, sobre a ampla oferta global que derruba as cotações em abril. Em que patamar está, que são as mínimas. A gente fala daqui a pouquinho com mais detalhes. Vamos comentar também que o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, vai aos Estados Unidos numa missão técnica já na próxima semana para negociar a reabertura da carne in natura para aquele mercado. Além disso, também vamos falar sobre as tensões comerciais entre Estados Unidos e China e o que tem de resultado, impactos disso nas negociações da soja e também da carne suína. Além disso, hoje a gente vai receber um convidado para comentar sobre a questão do preço do leite, que a captação de leite diminuiu e o preço pago ao produtor aumentou. Também vamos comentar sobre economia, né? Falar algumas informações importantes aqui sobre economia. O endividamento das famílias brasileiras recuaram no mês de abril e também o endividamento das empresas segue em nível recorde, entre outros assuntos. Além disso, o clima e também as cotações. Vamos começar falando então sobre as notícias do agronegócio. Eu já vou começar passando aqui a informação de que a colheita da safra da soja 2017-2018 foi concluída em Mato Grosso. Essa informação é do Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, o IMEA. Então hoje, sexta-feira, dia 4, então foi concluída a colheita da safra 2017-2018 da soja no Mato Grosso. O avanço na semana foi de 0,01 ponto percentual ante a semana passada. Lembrando que no ano passado, a retirada dos grãos foi concluída na mesma semana. A área cultivada com soja em Mato Grosso foi de 9.464.000 hectares. Uma ampla oferta global pode derrubar as cotações do açúcar em abril para mínimas. O fornecimento abundante de açúcar em todo o globo, com uma produção recorde antecipada na Índia e na Tailândia, levou as cotações do produto no mercado internacional para as novas baixas em muitos anos. Essa é a avaliação que foi feita pelo relatório mensal de mercado que foi divulgado pela Organização Internacional do Açúcar. A entidade salientou que os preços à vista do açúcar bruto, que é aquele preço diário ISA, começaram o mês em 12 dólares e 71 centes por libra peso, mas caíram para 11,14 centavos de dólar por libra peso em 25 de abril, que foi a menor cotação desde dezembro de 2008. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, afirmou que uma nova missão brasileira vai seguir para os Estados Unidos na próxima semana. O objetivo é tentar reabrir o mercado norte-americano para a carne in natura do país. O mercado está fechado desde junho de 2017, depois de ser constatada que abscessos em cortes dianteiros de bovino, uma reação à vacina contra a febre aftosa, começou a aparecer. À época, o ministro Blairo Maggi previa a retomada do comércio até o fim do ano passado, só que essa previsão dele não aconteceu, não ocorreu. Inclusive, quando ele esteve participando durante uma visita na 25ª edição da Agri Show, que está acontecendo em Ribeirão Preto, ele disse que está crendo que essa é a última missão que o Brasil vai fazer, né? Porque todos os documentos e questionários que os Estados Unidos pediram foram respondidos. E agora, então, está na mão dos Estados Unidos para tomar essa decisão. Ele disse que espera que essa viagem técnica resolva os problemas e a expectativa é de que até o final deste semestre há possibilidade de voltar, então, o Brasil a exportar a carne in natura para os Estados Unidos.
Também, né, nesse evento, ele respondeu a várias perguntas dos jornalistas e teve uma questão sobre comércio exterior, que ele disse, afirmou que a possível retirada da tarifa de importação de etanol importado de até 20%, por enquanto, não está na pauta. E também começou, voltou, desculpa, a criticar a suspensão de frigoríficos para exportação de carne de frango à União Europeia, válida a partir do dia 15 de maio. Um assunto que também tem gerado muita atenção, né, dos produtores, de investidores no Brasil e também por todo o globo, é em relação à disputa comercial entre os Estados Unidos e a China. Isso porque essa disputa comercial, ela está causando uma redução do fluxo de soja, de carne suína e de outras commodities das fazendas dos Estados Unidos para um dos maiores mercados do mundo. Desde o início do mês de abril, quando a China anunciou tarifas de importação sobre alguns produtos agrícolas dos Estados Unidos e ameaçou até tarifar outros, importadores chineses cancelaram compras de milho, reduziram pedidos de carne suína, enquanto diminuíram drasticamente novas compras de soja, segundo dados do USDA, que é o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. Novos pedidos por parte dos importadores chineses de sorgo, grão usado na alimentação animal, também caíram enquanto os cancelamentos aumentaram. Essa redução no comércio agrícola está provocando um nervosismo no cinturão produtor dos Estados Unidos. Isso porque durante anos, agricultores locais saíram emissões comerciais justamente para cultivar o mercado chinês. Olha só que problema que se causa, né, quando tem esse confronto, essa chamada guerra comercial, ou até a possibilidade disso acontecer, né, para o setor produtivo agrícola dos Estados Unidos. Muitos analistas dizem que esse confronto, esse problema entre Estados Unidos e China, ele traz um mercado, abre possibilidades de mercado para produtos, né, exportados, especialmente as commodities agrícolas, que é o forte do Brasil no mercado internacional, pode abrir um mercado e possibilidades maiores aí de exportações para o Brasil. Então, é mais um dos capítulos, né, que acontece aí dessa guerra comercial, ou de tentar resolver essa guerra comercial, mas que pode trazer então alguns benefícios para exportadores e principalmente para o Brasil, né, que é um dos grandes exportadores de commodities internacionais. Quero agora chamar um convidado, mas antes de chamar o convidado, eu quero explicar uma questão importante que está acontecendo em relação ao leite. A captação do leite no campo seguiu em queda pelo terceiro mês seguido e o preço recebido no mês de abril registrou a terceira alta consecutiva. A média Brasil líquida fechou a R$ 1,15 o litro. Isso significa um aumento de 7,72%, ou 8 centavos por litro em relação a março. As informações são do Centro de Estudos Avançados em Economia Aplicada da Universidade de São Paulo. Esta é a maior média dos últimos 8 meses. Em termos reais, sendo 10,3% inferior à de abril de 2017 e próxima à que foi observada em abril de 2016. No acumulado deste ano, a valorização do leite ao produtor chega a quase 15% na média Brasil. Todos os estados acompanhados pelo CPEA apresentaram alta nas cotações. O destaque é o Rio Grande do Sul, onde a elevação foi de 10,1%. A considerável recuperação dos preços no campo neste mês esteve atrelada à maior competição entre empresas em função da redução da oferta de leite no campo. O índice de captação de leite registrou a terceira queda consecutiva no mês de março, recuando expressivos 7,2% frente a fevereiro na média Brasil. Rio Grande do Sul, Paraná e Goiás apresentaram quedas acima da média Brasil. No caso do Rio Grande do Sul, 9%, no caso do Paraná, 8,4% e no caso de Goiás, 8,3%. Ao contrário do observado em 2017, o primeiro trimestre de 2018 foi caracterizado pela oferta mais enxuta, que foi impactado principalmente pela descapitalização de produtores. Os preços baixos recebidos no ano passado desestimularam a atividade e reduziram os investimentos. Muitos produtores saíram da atividade e o abate de vacas aumentou. Para os próximos meses, os menores volumes de chuvas,
As temperaturas mais amenas e a menor qualidade das pastagens devem se intensificar. Com isso, então, diminui ainda mais a oferta no campo. Bem, comentando esse assunto, temos hoje no Destaque Rural Notícias a presença do engenheiro agrônomo Vilmar Leitzke. Ele é assistente técnico regional da Emater RS Ascar, que fala para a gente sobre esse assunto. Nos últimos dias uma reação no preço do leite. É claro que essa reação ela está associada a vários fatores, né? O primeiro deles é em função à época do ano. Esse período, março, abril, maio, é um período que reduz pasto, reduzindo pasto, reduza a produção de leite, e isso então tensiona e aumenta o preço para o consumidor em função da quantidade de leite disponível. E essa tendência de suba de preço, ela tende a ir até abril, até junho, julho, talvez agosto, né? Não passando mais desse período, uma vez que a partir desse momento as produções começam a recuperar em função do aumento da oferta de pasto. Em relação ao preço esperado, o que que se observa? É basicamente uma recuperação, mas uma recuperação lenta e que não vai atingir patamares de preço, pelo menos a curto prazo, nesse momento, aos anos anteriores. Então, sim, uma pequena recuperação, uma recuperação lenta, mas talvez ainda não dentro de altos valores que o produtor atingiu em outras épocas do ano. Vamos agora falar sobre economia. Temos a informação sobre o índice de preços ao consumidor classe 1, que é o chamado IPCC1. Esse índice ele é divulgado e também feito a compilação, o levantamento pela Fundação Getúlio Vargas. Ele mede a variação de preços da cesta de compras de famílias com renda de até 2,5 salários. E os dados mostram uma inflação de 0,31% do mês de abril. A taxa é superior ao que foi registrado no mês de março, que foi de 0,08%. Segundo os dados da Fundação Getúlio Vargas, o IPCC1 acumula inflação de 1,65% em 12 meses. As taxas são inferiores às observadas, por exemplo, pelo índice de preço ao consumidor, que é o IPCBR, que mede a inflação para todas as faixas de renda e que acusou 0,34% no mês de abril e 2,98% em 12 meses. Outro assunto que também a gente destaca aqui no Destaque Rural Notícias é que os percentuais de endividados e inadimplentes recuaram no mês de abril. Segundo os dados da pesquisa de endividamento e inadimplência do consumidor da CNC, que é a Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, o percentual de endividados, ou seja, aquelas pessoas que têm contas a pagar no Brasil, ficou em 60,2% no mês de abril. Abaixo do índice que foi de março, que foi de 61,2%. E também abaixo dos 62,1% do mês de abril de 2017. O percentual de inadimplentes, ou seja, aqueles que devem, mas as contas estão atrasadas, ficou em 25%, está abaixo dos 25,2% de março deste ano e de 25,4% de abril de 2017. A gente também tem as informações do número de inadimplência das empresas. O número de empresas inadimplentes permaneceu em nível recorde no mês de março, com o setor de serviços reunindo a maior quantidade de CNPJs negativados, segundo pesquisa da consultoria especializada em informações de crédito, a Serasa Experian. Em março, cerca de 5 milhões e 400 mil empresas estavam inadimplentes, e esse dado é um aumento de 9,3% em relação ao ano atrás, em relação a março de 2017, quando 5 milhões de CNPJs acusavam dívidas em atraso. O nível recorde foi atingido em janeiro e desde então ficou estável, mas encerrou o primeiro trimestre sem dar sinais de recuo. Antes eu comentei sobre a guerra comercial entre China e Estados Unidos, pois olha, autoridades de primeiro escalão da China e Estados Unidos chegaram a um consenso a respeito de alguns aspectos da sua disputa comercial, mas os desentendimentos sobre outras questões continuam relativamente grandes. Essa informação veio do próprio governo chinês nessa sexta-feira.
Isso porque uma reportagem da agência oficial de notícias de lá da China, a Xinhua, ao final do encontro, deu poucas indicações de que houve acordo sobre os temas principais. Mas o destaque foi de que, por enquanto, houve apenas troca de opiniões. Os dois lados, porém, se comprometeram a resolver as suas desavenças comerciais através do diálogo, segundo essa agência oficial de notícias lá da China. Os norte-americanos, por enquanto, não fizeram nenhuma manifestação, não se posicionaram a respeito dos resultados desta reunião que aconteceu, então, nesta sexta-feira. Hora da gente atualizar a previsão do tempo. Previsão do tempo para a região sul do Brasil. Quero começar pela região sul para a gente saber como é que fica no final de semana, né? Aqui no Rio Grande do Sul, no Paraná e também em Santa Catarina, para o sábado, a previsão é de que uma frente fria no oceano provoca chuva no sul do Rio Grande do Sul. O sudoeste, o centro-oeste gaúcho e o sul e o centro-leste de Santa Catarina têm tempo aberto com pancadas de chuva à tarde. Sol o dia todo nas demais áreas do sul com névoa ao amanhecer. Essa é a previsão para sábado. Vamos ver para domingo no sul. A nebulosidade diminui no sul no domingo. Faz sol na região com chuva à tarde, só no sudoeste e também no oeste do Rio Grande do Sul e na região das Serras Gaúcha e Catarinense. Agora, previsão do tempo na região centro-oeste. Temos aqui para sábado, a previsão é de sexta-feira com chuva rápida, à tarde em Goiás e também no Distrito Federal. Eu falei na sexta-feira, então vamos lá passar para o sábado, né? Ar seco predomina sobre o centro-oeste do Brasil, dificultando a formação de instabilidade sobre a região. Faz sol forte e as pancadas de chuva antecedem à tarde apenas no nordeste do Mato Grosso do Sul e também no oeste e sul do Mato Grosso. E agora para domingo, uma grande massa de ar seco predomina e vai garantir um dia de sol forte e tempo firme em quase todo o centro-oeste do Brasil. Podem ter pancadas de chuva à tarde e no início da noite no noroeste e oeste de Mato Grosso. Previsão do tempo então para o fim de semana e para as regiões sul e centro-oeste. No Destaque Rural Notícias, agora as cotações. Antes de passar as cotações agrícolas, quero passar aqui também as informações de dólar e Bolsa de Valores, né? Lembrando que hoje a Bolsa de Valores fechou em leve baixa de 0,2%, fechou em 83.118 pontos. Os analistas dizem que hoje o Ibovespa teve esta queda, né? Apesar da recuperação do pregão que teve durante o dia, ele registrou essa queda, que foi a quarta queda seguida e encerrou a semana com perdas de mais de 3%. Apesar do Ibovespa ter esta queda, no exterior o dia foi de forte alta, por exemplo, os índices norte-americanos, eles saltaram cerca de 1,5%, 1,5%. Os analistas e os investidores estão de olho no relatório de emprego que revelaram que não há um superaquecimento do mercado de trabalho nos Estados Unidos e deixa espaço para o Banco Central de lá, seguro com os seus planos de subir os juros básicos da economia norte-americana de forma mais gradual. Então, o benchmark da Bolsa Brasileira fechou hoje a esses 83.118 pontos. Nos últimos quatro pregões tem uma queda acumulada de 3,85%. Os analistas dizem que é a pior semana desde o Joesley Day em maio de 2017. O dólar hoje fechou em R$ 3,52, uma leve variação positiva de 0,02% no final do pregão. Agora então as cotações agrícolas, começamos aqui com as cotações do farelo de soja. Cotação de hoje, tonelada do farelo de soja em Ponta Grossa, R$ 1.530. Em Paranaguá, R$ 1.550 a tonelada. A soja, saca de 60 quilos em Passo Fundo, R$ 81,50. Em Paranaguá, R$ 87,50. Em Rio Grande, soja a R$ 87,00. A soja em Rondonópolis, R$ 77,00 a saca de 60 quilos. O milho em Passo Fundo, R$ 41,00. Em Ponta Grossa, R$ 39,00. Em Rondonópolis, R$ 29,00.
Agora o trigo tonelada Santa Rosa, R$ 800 hoje. Em Dourados, R$ 810. Em Cascavel, R$ 900 a tonelada. E em Carazinho, R$ 800 a tonelada. Essas foram as cotações, então, e as informações do Destaque Rural Notícias, edição desta sexta-feira, dia 4 de maio. Quero te desejar um bom final de semana e na segunda-feira, às 18 horas, estaremos ao vivo com mais uma edição do Destaque Rural, com as informações, do agronegócio, com opiniões de especialistas sobre os assuntos e também sobre economia e as cotações. 18 horas, segunda-feira, estaremos de volta. Para você que não acompanhou todo o programa, pode acompanhar pelas redes sociais da Destaque Rural a versão gravada depois deste programa que vai ao ar ao vivo. Lembrando que você pode participar dando a sua opinião, fazendo perguntas e participando do Destaque Rural Notícias da Destaque Rural. Um forte abraço, bom fim de semana e até segunda-feira.